Hoje é dia de voltar aos bons tempos da Praça Nossa para homenagear grandes humoristas que infelizmente já se foram e deixaram saudades. Fala, noventistas! Aqui é o Noji, começando pelo Jorge Lafon, que além de um grande ator, foi também um grande bailarino. Ele estudou balé clássico quando era criança e se formou em teatro no Rio de Janeiro. Quando tinha 17, viajou o mundo trabalhando com a dança e na década de 70 foi selecionado para fazer parte do grupo de dançarinos do Fantástico. Ali na Globo, ele foi ganhando notoriedade e também trabalhou com o Jô, além de fazer uma participação na novela Sassaricando, nos anos 80. Mas que decadência! Que ponto a senhora chegou, hein? Mau cheiro! Eu só vim trazer seu pipi aqui porque ele estava me incomodando lá. Agora, se alguém sabe que eu trouxe ele pra cá, meu amor, a banana vai estourar na minha mão! Mas foi no momento que ele foi convidado pra participar do programa dos Trapalhões que ele ficou conhecido pelo Brasil inteiro. Eu já sei o que eu vou fazer! O quê? Camelo à milanesa! Em seguida, quando saiu da Globo, ele foi pro SBT pra interpretar o personagem que o deixou marcado na história da TV brasileira, a Vera Verão, na Praça é Nossa. Epa! Epa! Calma. Deixa lá como fala, sua franguinha! Deixa não! Eu sou uma quase Vera Verão, vai! Ele também trabalhou no Domingo Legal fazendo reportagens externas pro Gugu e na maioria das vezes eram matérias no Piscinão de Ramos. A história desse piscinão é uma coisa muito engraçada, porque quando eu era criança, menininha ainda, eu vim aqui na famosa chamada Praia de Ramos, a Praia da Maria Angu. Em dezembro de 2002, ele foi internado por conta de uma crise renal e, infelizmente, no começo de janeiro do ano seguinte, Jorge Lafon acabou não resistindo e faleceu no hospital aos 50 anos de idade, deixando uma legião de fãs apaixonados pelo seu inesquecível talento. Vá com Deus. Vai sentir muita falta, tu. Tchau. Canarinho era o apelido do ator Aloysio Ferreira Gomes, que no começo de carreira, olha só que curioso, era cantor de um grupo de samba. Você de saco gamado aumentou seu rebolado, essa dose foi fatal. Na TV, ele estreou no programa Praça da Alegria e na década seguinte chegou a ganhar seu próprio programa, chamado Reino da Garotada, na TV Excelsior. Já na década de 70, ele foi pra Globo, onde fez parte do elenco de algumas novelas e interpretou o personagem Garnizé na primeira versão do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Quando foi pro SBT, em 87, ele interpretou o personagem que acabou eternizando nas telinhas, o Canarinho. Você não vê seu pai quando vai nos visitar? Como é que ela fica? Latindo e abanando o rabinho! Ainda na praça, ele também interpretou o personagem Pai Peroba, sendo essa uma das suas últimas participações no programa. Em 2013, infelizmente, Canarinho acabou sofrendo um infarto fulminante, deixando uma esposa, quatro filhos e milhões de brasileiros que amavam seu carisma e bom humor. Infelizmente, como todo pássaro livre, chegou o dia em que nosso eterno Canarinho bateu asas e voou. O humorista Francisco Flaviano, que adotou o nome artístico Simplício, veio da cidade de Itu, em São Paulo. Ele fugiu de casa quando criança para trabalhar no circo e durante uma dessas apresentações que Manuel de Nóbrega o chamou para trabalhar na televisão. Depois disso, ele passou por várias emissoras, até que na Globo ele fez uma esquete de comédia interpretando o personagem Osório de Itu, onde ele dizia o quanto as coisas eram grandes na cidade e daí veio a popularização dessa fama de Itu pelo Brasil afora, onde as coisas são gigantes. Quantos andares tem aquele prédio mais alto que tem lá em Itu? Diga para ele. Tem 205. 205 andares? Pra baixo da terra. Depois disso, ele foi convidado pra interpretar o menino de Itu na praça, que sempre importunava o Carlos Alberto. Aqui, né? Sabe o que é? É defeito. Defeito de quê? Do teu avô? Não, do meu avô. Defeito do meu avô. É isso aí. A gente vai chegar numa coisa até o final. Pois é. O Simplício virou um símbolo pra sua cidade natal e foi até secretário municipal da Cultura e Turismo em Itu, mas pra tristeza não só da cidade, mas também do Brasil todo, em 2014 ele acabou falecendo por conta de uma hemorragia interna. O ator tinha 87 anos na época, era casado e deixou dois filhos. Você tem um garoto na praça. É. Ele é um patrimônio aqui da cidade. É verdade mesmo. A gente quase sempre... 40 anos em cada perna e faz papel de menino de 18. De menino, já pensou?
um dos maiores comediantes da TV brasileira, Arnaud Rodrigues, começou a sua carreira ao lado do Chico Anísio, com quem ele formou um grupo musical chamado Baiano e os Novos Caetanos. A gente só esquece lá na praia do Pipino, aonde o sol muito mais forte bate o brilho, na menina e no menino, chega lá que é onde é o fim. Na década seguinte, ele fez bastante sucesso participando de algumas novelas. Inclusive, o seu personagem Soró, na novela Pão Pão Beijo Beijo, fez tanto sucesso que acabou indo parar nos cinemas, né? Ele repetiu o personagem no filme Os Trapalhões e O Mágico de Oroz. Ô, Didi, tu tá virando besta, é? Tu não tá vendo que espantar aí não fala? Daí, tu não tem cara espantar e não tá falando aí? Foi ainda nos anos 80 que ele entrou pra praça, onde interpretou vários personagens, como o Coronel Totonho, onde ao lado do Marcelo de Nóbrega fazia uma paródia da dupla Chitãozinho e Xororó. E agora, pra aumentar a minha dor, oi, Vitor! Meu galo, pobre galo, canta estilo. Além disso, ele também marcou a praça com o personagem Povo Brasileiro, um homem pobre e cansado que vivia reclamando da vida. Mas rico não tem uma coisa que o pobre tem. O que que é? Problema financeiro. O Arnaud encerrou sua carreira na TV no final dos anos 90 e se mudou para Palmas, no Tocantins, para ser dirigente do time Palmas Futebol e Regatas. Infelizmente, em 2010, ele sofreu um acidente terrível numa embarcação no Lago da Usina do Lajeado, que acabou virando por conta de uma forte tempestade e que tirou a vida do ator, que faleceu muito novo aos 67 anos. Dono de uma sensibilidade e um humor únicos, soube ouvir a voz do povo e reproduzi-la por meio de seus personagens, escrevendo com muita alegria seu nome na memória nacional. Alegria em nome das estrelas e folia em nome de rei. Bom, talvez você não esteja reconhecendo ele assim, mas o ator Rony Rios fez uma das personagens mais marcantes da praça. A inesquecível Velha Surda. Dona, vai embora, por favor. Vai embora que a senhora me cansa. Você está de mudança? De mudança pra onde, meu filho? Nos anos 70, ele acabou indo pra Globo pra participar do programa Balança, Mas Não Cai e depois voltou pra TV Tupi pra fazer alguns humorísticos na emissora. No finalzinho dessa década, ele voltou pra praça, onde além de interpretar a Velha Surda, ele também fazia o seu Explicadinho, que queria tudo nos seus mínimos detalhes, você lembra? Tênis, eu gosto das coisas muito bem explicadinhas e nos seus mínimos detalhes. Quando a praça foi pro SBT e se tornou A Praça é Nossa, de fato, claro que o Carlos Alberto também convidou o Rony pra ir junto, onde ele se consagrou com a Velha Surda. Inclusive, o Apolônio, que fez sucesso ao lado da Velha Surda, era interpretado pela ator Viana Júnior, que também, infelizmente, nos deixou em 2010 por falência múltipla dos órgãos. Você tá bochechudo assim, não tá vendo, não tá vendo que é o dente? É o dente! Ah, é acidente, é acidente! Mas como é que foi esse acidente, Apolônio? Ô, dona, vai andando numa mola! Ah, jogando bola, jogando bola! Já o nosso querido Rony Rios nos deixou em 2001, depois de uma batalha contra o câncer, deixando uma mulher e filho, além, claro, de todos que já deram boas gargalhadas com um dos maiores e mais queridos humoristas do Brasil. Rony, você foi um homem limpo. Obrigado, Rony, pelo Filadelfo, pelo Explicadinho, pela Velha e, principalmente, muito obrigado por você viver 42 anos ao nosso lado. Tchau, companheiro. Vá com Deus. Infelizmente, não daria pra contar a história de todos os humoristas da praça que nos deixaram, como o grande Batoré, o genial Costinha, Rapadura, o Cleiton Silva, o saudoso Jorge Loredo e tantos outros. Então, se vocês quiserem mais uma parte desse vídeo homenageando outros gênios da Praça é Nossa, comenta aqui embaixo. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu gostei, compartilha e lembrando que pra se tornar um noventista é só inscrever-se no canal. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado pela sua audiência, um grande abraço, nós aqui e... Foi! Valeu!